De todas as suas criações, os homens foram os favoritos de Prometeu, que os presenteou com fogo para que dominassem a natureza. Zeus, o chefe dos deuses do Olimpo, que havia proibido a entrada desses dons à humanidade, arquitetou sua vingança criando Pandora, a primeira mulher. Antes de enviá-la à Terra, entregou-lhe uma caixa, recomendando que ela jamais fosse aberta, pois dentro dela os deuses haviam colocado um arsenal de desgraças para o homem, como a discórdia, a guerra e todas as doenças do corpo e da mente. Quem nunca ouviu falar na Caixa de Pandora? Essa é uma das narrativas mais conhecidas da mitologia grega. Em um momento de intensa curiosidade, Pandora abriu a caixa dos sentimentos, deixando escapar para o mundo todos os males que ainda restavam. Quando Pandora viu o que havia feito, rapidamente ela fechou a caixa, deixando apenas uma coisa dentro: a esperança. Embora Pandora tenha liberado dor e sofrimento no mundo, ela também permitiu que a esperança surgisse na humanidade.